apaixonada por você. E você, Fish? Eu te amo. Não me toca desse jeito. Zé Trovão sente o gosto do desprezo. Quanto mais eu for atrás dessa mulher, mais ela corre de mim. Vai desistir, cara. E a força de uma atitude desmente a razão. Eu beijei o Zé Trovão outra vez. Você tá achando que você tá apaixonado por ele? Ana Raio e Zé Trovão. Hoje, 10h15 da noite, no SBT. Hoje, uma atitude vai contra a razão. Eu beijei o Zé Trovão outra vez. Você tá achando que você tá apaixonado por ele? Ana Raio e Zé Trovão. Hoje, 10h15 da noite, no SBT.